Então você não lembra de nada? Família, amigos, comida favorita? Nada. Talvez mais, Alex. Na lista dele de ontem. Nova York? Aham. Não. É inaceitável. Olha, vai provar uma coisa. Obrigado. Tá pronto? Prova aí. Vai por mim. É chocolate. É muito bom. É bom, né? Já tem comida preferida. Obrigado. É a minha comida preferida. Eu chamaria a receita. Eu sim. Aí. Jackson. Guerreiro caçador. Um caçador de recompensas. É o Zafan. Tá procurando o alvo. Ai, não queria ser aquele cara. Olha aquela espada. É uma das portas proibidas da cidade do ferro. A punição é a morte. Nada pode desafiar da lei. Eu não pedi para chegar em casa antes de você. O que tem demais? Eu só perdi a noção do tempo. Não confie em ninguém. As pessoas fazem coisas horríveis com as outras. O que houve com seu braço? Tá tudo bem? Você ainda precisa mostrar bem de você. Você tem seu braço?